Fala aí galera, estamos de volta com o detonado de Call of Duty Modern Warfare 2 para PC. Ok, estamos na missão agora Segundo Sol, Second Sun quer dizer isso, estamos com o James Ramirez. E agora sim vai ser explicado aquele final da missão The On Accord. Nossa, quase não sai o nome, é esse daí. Que a gente pega, esse cara entregava a arma pra gente, a gente quase não tem munição. Aqui tem, a gente pode atirar na galera, tal, nos helicópteros, mas não vai adiantar de nada. Ah, a gente já tá com pouca munição. Esse truta aqui, que é o Foley, vai jogar um cartucho pra gente, sendo que não adianta. Ah, a gente pode ficar dando tiro à vontade aqui, mas a gente não vai ser levado a lugar nenhum. A gente pode atirar nesse helicóptero. E quando ele botar a luz na cara da gente, vamos fazer uma troca rápida de personagem. Bom, então agora é uma missão, uma parte que eu acho muito perfeita. Realmente, estamos no espaço sideral. Estamos no ISS Control. Esse aqui é o controle lá do comando americano e tal. E a gente tá dando uma olhada aqui na Terra, né, o satélite. E olha lá embaixo, uma estrela cadente, que bonitinho, ó. O cara tá perguntando o que é que tá se passando na vista daqui de cima. O cara tá achando que tá limpo, realmente tá achando que aquilo é uma estrela cadente. O cara falou pra gente continuar dando uma olhada, sendo que eu acho que aquilo não é uma estrela cadente. Aquilo tá me parecendo um intercontinental que a Rússia enviou pra destruir os Estados Unidos. Oh my god. E agora... ó, oh, deu caramba, olha só. Olha o satélite. Saca o que vai acontecer. Já era o astronauta e a equipe dele. Ferrou tudo. Bom, então estamos de volta ao James Ramirez. Estamos sem balas. Um camaradinha vai ajudar a gente aqui, olha só. Vê o que a explosão do míssil causou, hein? Esse Private Sandler vai ajudar a gente a sair. E a gente agora tem que seguir a galera. Deixa eu pular aqui o muro. E olha só o resultado do míssil, né? Cuidado com esse tanque aqui pra não bater em vocês. Vai estar caindo helicóptero, a parada todinha. E vocês têm que ter cuidado com as peças que voam aqui na rua e chegar até esse... essa espécie de escritório aqui a salvo. Ok, chegando aqui a gente vai estar repondo nossas munições. Aqui tem bala, granada. A gente pegou as armas lá da missão anterior a essa, a The On Accord. Estamos com a M9 e a M4 com lança-granada, que é ótimo. E agora vamos voltar pra rua, né? Vamos esperar o Foley abrir aqui a porta e vamos sair. Vocês estão vendo que a confusão toda tensa por conta de um ataque terrorista, né? Os russos realmente sabem como fazer guerra. Sendo que o culpado principal dessa história não é o Makarov lá da missão no Russian. Tem um infeliz por trás disso tudo. Eu não estou entendendo porque essa arma está sem mira. Era para ficar com uma bolinha, mas tudo bem. Vou ficar com essa mesmo. Vamos seguindo aqui. Opa, tem um maluco saindo dali. Mas não é inimigo, relaxem. É o Private. Deixa eu ver como é o nome dele. Valgan. Isso aí. Ele vai dar uma informação aqui pra gente sobre o Whiskey Hotel. Que. A gente deve seguir pra lá. Bom, então o Foley falou: vocês ouviram um homem, vamos lá. Vamos seguir aqui por dentro dessa espécie de residência aqui. Acho que aqui é a parte de trás da Casa Branca. Isso aqui não é chuva, tá? Pra vocês não acharem que é água e tal. Isso aí é óleo lá do míssil e
do satélite, da parada toda que explodiu. Aqui tem um repositor de munição, tem uma arma aqui. Deixa eu ver que arma é essa. É a mesma que eu tô. Sendo que... ah, ela tem mais granada. Mas eu vou ficar com essa. Vamos lá. Aqui, quando vocês chegarem nessa porta, saca que esse truta aí vai levar uns tiros. Tô chegando aqui, já sabe, né? Inimigo até umas horas. E é só meter bala nele. Cara, eu não tô entendendo essa arma sem mira. Eu vou trocar. Não sei se isso é um bug do jogo que deu. Eu vou trocar por essa aqui. Vamos lá. Aquela arma não tá... não tô conseguindo mirar com ela. Não tá dando pra atirar nos inimigos. Deixa essa aqui mesmo, tá bem melhor. Acertei as costas de um cara ali. Vou correr aqui pra dentro desse mini escritório, dessa bancada. Jogar uma flash lá pra frente. Dessa forma a gente faz os inimigos se protegerem. E assim a gente tá atirando neles. Opa! Ai! Nossa! Quase que eu não consegui pegar a granada. Eu fiquei apertando H, que é do lado do G. Matar aquele ridículo. Ok, nossos amigos indo lá pra frente, vocês já podem ir também. Pois eles nunca avançam, sem ter matado todos os inimigos. Vamos dar uma bisoiada por aqui. A gente tem óculos de visão noturna, se eu não me engano. Não, não tem. Me confundi de missão. Mas sem bronca, dá pra passar aqui. Vamos jogar outra flash. E vamos jogar de volta a granada que esse infeliz jogou. Pronto. Morreu a maioria. Vamos abaixado. E vamos matando só os caras aqui por trás das mesas. O problema é que aqui é meio ruim de enxergar. Ok, tá tudo limpo. Vamos seguir até aqui. Isso aqui é agora é chuva mesmo. Olha o eclipse. Vamos pular aqui pra seguir a galera. Ah, o cara morreu. É, não tem mais jeito, né, amigo? Ele se foi. Ok, mantenham-se calmos. Eu queria saber o que são tangos, depois eu vou pesquisar pra... são inimigos, então aqui a gente atira neles. Move up. Ok, chegando aqui, vão aparecer mais alguns caras ali na rua. E então a gente tem que chegar aqui. Esperar o comando dos nossos amigos. Amigolos. Olha lá, três caras ali. Estão se perguntando, são amigos? Eu não sei. Aí, o cara gritou só. Não são, então vamos matar ele. Morram, infelizes. Pronto, matamos uns caras. Acho que alguns correram pra cá. Deixa eu jogar a granada de volta. Um chato aqui. Deu pra matar ele na faca. Esse ônibus aqui não dá pra gente entrar. Mas sem bronca. Eu não tô entendendo porque o Paulie ainda tá parado. Acho que agora a rua tá limpa, né? É, só porque eu voltei. Oh, meu Deus do céu. Mas tá, vamos seguir aqui. Espero ele vir. Mais uma casa agora pra gente entrar.
Chegamos aqui, é o Whiskey Hotel. Chegamos nele. Acho que é aqui. É, aqui mesmo. Não, não é aqui ainda. Me confundi do lugar. Agora, é aqui mesmo. Eu não tô ficando doido. É que toda vez eu esqueço, eu penso que é uma casa que tem lá na missão de On Accord. Toda vez eu me confundo. Porque tem uma porta aqui, um carinha vai abrir. O Dan vai abrir a porta. Ele deu um assobiozinho aí, como se alguma coisa tremendamente bizarra tivesse acontecido. E aconteceu. O hotel tá destruído. E terminou a missão. Então falou, galera. Até o próximo detonado de Call of Duty. Fui.